Olá, meu nome é Sérgio Nogueira, eu sou o proprietário do site radiestesia.net e idealizador da Escola Internacional de Radiestesia. Eu fiz questão de fazer esse vídeo simplesmente para explicar para você quais são as vantagens de fazer um curso conosco, né, radiestesia.net. A primeira vantagem fazendo um curso no radiestesia.net é o seguinte: você vai estar aprendendo radiestesia com quem conhece radiestesia. Simples assim, tá? Eu não sou nenhum curioso na área de radiestesia. Quem me conhece sabe que desde 1996 eu divulgo a radiestesia na internet. E olha que em 1996 eu já tinha alguns anos de estrada. A meu respeito, eu tenho uma formação sólida dentro da radiestesia e uma vivência muito grande. Então, repetindo, você vai aprender radiestesia com quem conhece radiestesia, com quem tem muito tempo de estrada. Não vai aprender radiestesia com curioso, nem com pessoa que se formou, que terminou um curso aí há um mês, tá? Pode ficar tranquilo quanto a isso. Desde 2005, né, nós fazemos os cursos à distância de radiestesia e de radiônica. E uma das coisas que eu percebi muito nesse tempo é aquilo que funciona num curso à distância e aquilo que não funciona. Eu sempre tive uma busca constante da melhor forma de ensinar radiestesia, ok? Então, minha escola ela sempre foi um laboratório meu mesmo, né? Onde eu sempre fui procurando testar novas técnicas e anotar os resultados para saber exatamente como que os alunos aprendem mais, como é que eles se desenvolvem mais, o que que eu posso fazer que gere maior confiança. Tudo isso, né, eu fui fazendo através dos anos. Então, nesse momento, o curso que nós lhe oferecemos, os cursos, né, que nós lhe oferecemos, eles foram muito planejados, eles foram muito testados, realmente para encontrar a fórmula que proporcione os melhores resultados. Ok? Esse projeto que nós estamos apresentando agora, na verdade, ele está sendo formatado há mais de um ano, né? E nós, nesse um ano, fizemos e refizemos o projeto várias vezes, porque o nosso foco é básico e simples de explicar. Nós queremos transformar você em um exímio radiestesista, um radiestesista técnico e altamente capacitado. E para isso nós contamos com as melhores ferramentas disponíveis atualmente, né? Para atingirmos esse objetivo, nós contamos não só com a minha experiência na área de radiestesia, mas também com a experiência de outros profissionais, inclusive pessoas especializadas em ensino à distância. E eu acredito que hoje a escola radiestesia.net é a única existente que conta com uma consultoria de um especialista em EAD. Então, isso deixa bem claro a seriedade da proposta, né? Como é a formação da escola. Nós temos base. O instrutor tem base, a escola tem base. Pode ficar tranquilo quanto a isso, né? Um outro aspecto que eu gostaria assim de elucidar é que realizando o curso conosco, você consegue uma coisa muito especial, que é tempo. Você não perde tempo. Nós fizemos em todos os nossos cursos uma seleção criteriosa de material. Ou seja, nós separamos para você só o filé. Como eu disse, eu tenho muito tempo de estrada. Nesse tempo eu já vi um monte de coisa em radiestesia, radiônica e geobiologia que funciona muito bem. Vi outras coisas que não adianta, não funcionam, né? Independente de estar em livros, ser ensinado em cursos, nós sabemos que não funciona. Então, tudo, absolutamente tudo que nós veiculamos nos cursos é o filé mignon da radiestesia. É aquilo que nós sabemos que funciona e que funciona bem, que é para você não perder tempo. Então, coisas, por exemplo, que eu levei 10 anos
para conseguir separar, você vai ter na sua mão logo de cara. Você vai ter o melhor material. Você tem o resultado do meu aprendizado em todos esses anos. E esse aprendizado nós criamos, nós fizemos também de uma forma que ela é progressiva, né? Então, ao contrário do que normalmente se vê no mercado, onde a pessoa vai para um curso de um dia e meio, e nesse período ela é bombardeada, né, com um monte de informação de pêndulo, radiestesia, radiônica, geobiologia e radiestesia para terapia, gráfico, né? Em um dia e meio é tudo muito fragmentado. No nosso caso, nós optamos por um outro modelo, ok? Onde as coisas são mais focadas, né? Nós temos cursos temáticos, os assuntos são separados, são focados, e cada um deles, né, em cada um deles também existe um maior aprofundamento. Para que, quando você fizer um curso de terapia, radiestesia voltado à terapia, você vai sair de lá pronto realmente para atender. Fazendo um curso de gráficos, você vai se focar no estudo de gráficos. Quando você terminar o curso de gráfico, você vai não estar pronto para aplicar os gráficos de uma maneira muito profissional. Esse é o nosso maior objetivo. Um aspecto, e presta muita atenção naquilo que eu vou dizer agora, né, porque realmente é muito importante. Muita gente que fez curso de radiestesia reclama que o professor não ensinou algumas coisas, né, escondeu informações e tudo. Conosco isso não acontece, né? Nos meus cursos, todos eles, nós ensinamos o que precisa ser feito para a coisa funcionar, né? Todo curso tem uma aula bônus, onde nós ensinamos o pulo do gato, né? Exatamente isso, o pulo do gato. Toda técnica de radiestesia tem realmente as suas técnicas, tem o pulo do gato, tem aquilo que faz a coisa ser funcional. E nós ensinamos isso em nossos cursos. Em cada um deles você vai aprender o pulo do gato, ok? E para coroar isso tudo, né, o que que nós mais nós podemos dizer? Acompanhamento, né? Fazendo um curso conosco, você não está só. Você tem meios onde você pode tirar dúvida. Você tem acesso ao professor. Eu sou uma pessoa extremamente aberta. Eu sou uma pessoa extremamente acessível, né? Todos os alunos que fizeram curso conosco até hoje tiveram acompanhamento e hoje se destacam no meio da radiestesia, ok? Fora isso, nós teremos também eventos presenciais, ok? Então não é só um curso à distância, nós teremos também eventos presenciais, onde nós faremos práticas em conjunto, oficinas, workshops, tudo isso muito bem formatado. E, por último, mas não menos importante, fazendo o curso conosco, você tem reconhecimento, ok? Os cursos de radiestesia.net são reconhecidos pela Associação Brasileira de Radiestesia e Radiônica e pelo Instituto Português de Radiestesia, Radiônica e Geobiologia. Ou seja, nós temos um reconhecimento tanto em território nacional, o Brasil, quanto um reconhecimento internacional. Fazendo um curso conosco, você está apto a exercer a radiestesia no Brasil e no exterior. Então, esses motivos são, eu espero, o bastante para você realmente fazer a sua inscrição. Venha estudar conosco, venha aprender conosco, né? Venha fazer parte da nossa família. Você será muito bem recebido. Então, nós aguardamos a sua inscrição. Ok? Até mais.